Olá, iPhone Apple 3GS, 8 GB de memória. Olha lá como está a bateria. Olha a hora. Vocês viram a hora, aquela hora. Menos de 1 hora a bateria ficou completa. iPhone Apple, lá. Apple. Câmera Apple. Power. Ativador. Esses botões aqui. Pressiona ele para baixo. Tira o som, pressiona para cima e coloca o som. Aqui você escolhe o volume. Olha lá, vou mostrar para vocês. Caso queira me adicionar. Ajustes. Lá vivo. Geral sobre geral sobre lá rede vivo, música zeros, foto zero, aplicativos 8, memória disponível 6,3 GB. Foi 8 aplicativos, usou um pontinho desse daqui. A cada 8 aplicativos de até 15 MB. Usará um pontinho, totalizando o seu aparelho. É bom colocar aplicativos leves, porque 8 GB é suporte para 150 aplicativos e 16 GB é suporte para 310 aplicativos. 32 GB é suporte para 600 aplicativos. 64 GB é suporte para 1.000 aplicativos de até 15 MB. Olha lá, 6,8, 6. Toda vez que vocês formatarem o iPhone, vai ficar 6,4 de 6,8, porque 4 pontinhos é do sistema também. Só foi usado um pontinho. Para formatá-lo, era só segurar o Power e o Ativador até aparecer o botão Desligar. Vocês não irão segurar, não irão desligar no botão Desligar. Irão continuar segurando até a tela piscar, limpar tudo que tem dentro dele. Ó, explicar. Limpa tudo que tem dentro dele, menos o jailbreak. Volta. Volta. SkyDrive da Microsoft. SkyDrive, Microsoft. Configuração. Vocês podem ver, são 77 GB para armazenamento nas nuvens. Existem vários tipos de memória nas nuvens, que são iCloud, SkyDrive. Calma aí, rapidinho. Só. Desce. Existem várias formas de armazenamento das nuvens. Para você. Oi, você está a fim de pensar qual aplicativo você vai usar para armazenamento nas nuvens e não sabe? Eu vou explicar para vocês como vocês vão pensar e escolher qual nuvem vocês vão querer. Todas são seguras do App Store. Vocês vão aqui, ó, acessar App Store. Toda vez que você ativa a rede Wi-Fi é ativada automaticamente que você entra em contato com a rede. Olha lá, vivo. Olha lá, 94%. Carregando. Você entra em contato com a rede. A rede que está aqui minha é liberada para qualquer pessoa que quiser usar. Com certeza, não terminou. Eu sei que tem uma prima minha chamada Ellen,
que está afim do iPhone. Eu não quero que ela veja, senão ela vai ficar com inveja. Não deixa ela ver esse vídeo aí não, tá bom? Obrigado, hein? Contar com vocês. Até agora não está carregando. App Store. Vocês irão pesquisar. Gente, não está dando. Tá muito lento. Ah, abriu. Vocês vão aqui. No pesquisar. Apaguem aqui. Agora botem cloud. Que é nuvem. Olha lá. Pesquisar. Lembrando, se o iPhone cair uma vez no chão, já era. iPhone frágil. Vamos deixar aqui. Esse outro carrega. Armazenamento na nuvem. Você começa com conta básica. Escolher um armazenamento em nuvem. Escolheu, pronto. O armazenamento na nuvem. Escolher um desses. Eu uso o SkyDrive. Tem Mega Cloud. Tem vários tipos de armazenamento nas nuvens. Vários. Da Microsoft, tem da Sony, tem da Apple, que Apple é iCloud. Mas para você ganhar, você ganha 5 GB extra no armazenamento do celular se seu iOS for 5.1. Não está querendo carregar. Aí, Cloud carregou. Olha lá, tem onde você armazena música nas nuvens. Olha quantas das nuvens tem. USB Flash Drive. Isso daqui que é o iCloud. Mas pra cima do iOS 4.3. Esse daqui que é o iCloud. Aumenta 5 GB da memória do celular. Mas só que é só pra iOS acima de 4.3. Tem o Dropbox. Olha lá. Várias nuvens. Você pode escolher. Tá lá. Tem o SkyDrive. Aqui ganha 200 MB para armazenar documentos no celular. Aqui, esses dois aqui, dá 400 MB o total para o celular. CloudMe, são mais 1 GB de memória. Você deve escolher apenas uma nuvem, porque muita nuvem não dá, né? Mega Cloud. Armazenar textos nas nuvens. Muito mais. Escolha sempre SkyDrive da Microsoft. Além do preço da SkyDrive ser imperdível, não é assinatura mensal, é anual. 100 GB para armazenamento de aplicativos e tudo o que você quiser. Apenas com o SkyDrive da Microsoft. Esse daqui é o iPhone Apple 3GS. Com 8 GB de memória interna. Caso vocês queiram interessado, qualquer lugar agora está vendendo iPhone Apple, mas não recomendo comprar na internet, porque é muito desvio de encomendas cara pelos correios. Se você for comprar pela internet, compre com o técnico de sua confiança. Por favor, o número é 331789. Agora você tem que adivinhar os dois últimos, tá bom? Obrigado, hein? Agora espero que vocês gostem do vídeo do iPhone. iPhone é o melhor celular que existe, ela é da Apple. É um bom celular. Ele também pode ser câmera digital da Apple. Olha lá, gravador de voz. No gravador de voz. Grava o tempo, as forças da sua voz. Se chegar, ninguém nunca chegou no vermelho até hoje. Duvido que vocês cheguem. E-mail, tem que estar os quatro dados que eles pedem no e-mail correto. iTunes.
20% de músicas gratuitas e vídeos também. E 80% de músicas gratuitas, de músicas pagas, vídeos também. No YouTube, ó, é um vídeo nas nuvens. São mais de 1.600 filmes para assistir. Agora espero que vocês gostem e comprem seu iPhone Apple. Apple, iPhone, sem iPhone não dá pra ficar.